Bom dia, boa tarde, queridos alunos. Eu sou a professora de artes Tarsila. Cuidem bem da sua saúde neste momento de pandemia, usando máscara quando sair de casa, lavando bem as mãos e evitem aglomeração. Salvem o número de WhatsApp que aparece na tela para receber informações atualizadas de tudo o que acontece na aba. Acessem novas videoaulas no YouTube, no portal Aba Digital, ao entrar na minha playlist de 2021, com o título Artes Visuais Educadora Tarsila. Para o segundo semestre de 2021, seguir as videoaulas a partir do número 31 para crianças do núcleo de convivência de 9 a 12 anos e a partir do número 32 para crianças do núcleo infantil. O conteúdo será inspirado nas obras do pintor brasileiro Emiliano Augusto Cavalcante de Albuquerque Melo, também conhecido como Di Cavalcante, nascido no Rio de Janeiro em 1897. Através da sua arte, faremos novas releituras orientadas pelo tema Identidade Brasileira, que você pode ver a seguir. No encontro de hoje, vamos finalizar o desenho de buquê de flores desta videoaula de número 38, inspirado na obra Mulher com Braçadas de Flores, de 1963, do pintor brasileiro Di Cavalcante, e nas flores das videoaulas 32 e 33. Para começar, separe o desenho da videoaula de número 38. E vamos continuar a encaixar flores dentro dessas formas geométricas de elipse e semicírculo. Para fazer esta próxima flor, eu vou utilizar o desenho desta flor aqui. Então, eu vou colocar o miolo um pouco mais aqui para baixo. E ao redor deste miolo, eu vou colocar raios, dividindo a flor aqui, ó. Tá? Eu posso fazer assim. Posso reduzir o tamanho de pétalas em relação ao que eu desenhei aqui. E depois posso desenhar aqui linhas onduladas, criando a forma final da pétala. Essa pétala eu vou contornar para que você perceba o formato aqui, ó, ondulado do final dela. Depois você pode dividir aqui as pétalas. Aponte bem o lápis para facilitar. Então eu fiz as pétalas que estão mais acima, maiores, e as pétalas que estão mais para baixo do miolo, menores. Agora vamos desenhar dentro desta elipse com um eixo com esta inclinação, esta flor aqui, que ela se encaixa também numa elipse como esta flor aqui. E você pode criar um arco para um lado e depois retornar aqui, ó, com uma linha ondulada para o outro, contornando a forma da elipse. E depois você pode fazer o outro arco para o outro e depois juntar com a forma da elipse e contorná-la aqui, criando a forma arredondada da parte de baixo da flor. E no meio, você pode criar uma pétala que está mais atrás, com uma forma triangular. Esta pétala é formada com triângulos na parte de cima e uma forma mais arredondada na parte de baixo. E você pode colocar o cálice de folhas também, colocando folhinhas aqui mais ao lado, folhinhas para cima, uma folha para cima e uma folha para o outro lado. Depois é só apagar as linhas, tá? Você pode depois, com calma, apagar as linhas da forma, do formato da elipse, e deixar apenas o formato da flor com suas pétalas e as suas folhas. Na sequência, eu vou criar aqui duas flores que eu não desenhei aqui, mas que lembra esta flor aqui, ó, na obra Mulher com Braçadas de Flores. Esta flor, ela é feita com um semicírculo e você pode colocar
aqui embaixo, de uma forma simplificada, um triângulo embaixo dessas duas formas. E depois você pode criar outro triângulo aqui no meio. E depois juntar como se fosse uma folhinha feita com um triângulo, segurando as pétalas aqui embaixo. Para depois encaixar aqui, ó, o caule. Eu vou fazer apenas uma parte do caule. E aqui ao redor, você pode criar arcos maiores e menores. E depois puxar algumas linhas aqui em direção a estas folhinhas aqui que estão segurando as pétalas da flor, com pontas triangulares. Para sugerir as pétalas da flor, sem desenhar as pétalas por inteiro. E dentro desta forma de elipse, eu vou encaixar flores muito pequenas com pequenos círculos para representar estas flores que o artista fez com pequenos pontinhos brancos aqui, encaixados neste buquê. Você pode começar desenhando pequenos círculos espalhados dentro dessa forma de elipse e depois conectar todos estes círculos com linhas em várias direções para fazer os cabinhos dessas pequenas flores. E por último, vamos colocar as folhas e os caules. Para começar, você pode puxar aqui embaixo das flores dois arcos. Um para o lado e um para o outro. Eu fiz aqui um pouco mais para o lado porque eu vou colocar uma folha encaixada mais embaixo desta flor aqui, ok? E agora, ao redor deste buquê, vamos encaixar as folhas e o caule dessas plantas. Lembrando que você pode fazer várias formas aqui, como se fossem cabos maiores e menores, um ao lado do outro, como retângulos. Um pouco mais para cima, um pouco mais para baixo. Pode criar como se fossem escadinhas aqui, ó. Ok? E agora, vamos criar as folhagens. Vou criar aqui um biquinho de uma folha, depois eu vou criar aqui o bico de uma outra folha, sempre com pontas triangulares. Pode ser com linhas mais retas ou em arcos, conforme a sua preferência. E você vai encaixando apenas a ponta das folhas. E você pode fazer com que uma folha se junte a uma flor. E em alguns locais, você pode colocar alguns cabinhos de flor. Vou colocar duas linhas aqui. Aqui eu posso fazer com que este cabinho venha até esta flor. Aqui no meio eu vou conectar uma folha entre as duas, entre os dois caules dessas duas flores. E agora eu vou encaixar aqui outra folha até chegar nesta flor. E um pouco mais para cima, eu vou encaixar aqui pontas de folhas com arcos e formas triangulares. E assim você vai criando o seu buquê. Olha só, estou chegando aqui, ó, no finalzinho, e vou juntar o último biquinho da folha a esta flor aqui. E agora eu vou encaixar uma folha mais alta, como ele colocou aqui. Lembrando que, como é uma releitura, eu não preciso fazer idêntico. Eu preciso apenas trabalhar estes elementos que tem na obra do meu jeito, conforme a minha criatividade. Então, eu posso encaixar uma folha mais comprida com um formato um pouco mais ondulado do que o formato que ele colocou aqui, para variar um pouquinho o formato desta folha, ok? Então, eu criei uma linha ondulada de um lado e um arco do outro. E assim,
eu fui expandindo o meu buquê para os lados, para cima e para baixo, na direção das linhas da cruz. E nos espaços retangulares entre essas linhas. Agora vamos colocar algumas linhas aqui para fazer a textura dos caules, sugerindo apenas a forma destes caules. Você não precisa fazer os caules certinhos. Algumas linhas podem vir de baixo para cima e outras apenas podem vir soltas aqui no meio. E próximas das flores de cima para baixo. Agora podemos contornar. Para fazer o contorno destas flores, eu não preciso contornar as flores por inteiro. Eu posso simplificar ainda mais, já que o artista vai dividir mais as pétalas das flores e os miolos com a cor e não com as linhas. Então a dica que eu dou é fazer um meio termo. A gente pode contornar estas flores, mas a gente não precisa criar todas as linhas das flores. A gente pode deixar algumas linhas abertas, diminuindo a quantidade de linhas para desenhar cada flor. Então eu posso fazer o miolo por inteiro ou não, ou deixar o miolo aberto. E na hora, posso fazer risquinhos aqui entre o miolo e a forma arredondada das pétalas. Posso criar traços embaixo da flor, menores. Posso fechar a flor ao redor e criar aqui, ó, pequenos traços, sem unir com os traços de baixo. E assim eu vou contornando de uma forma diferente. Você pode criar o contorno do seu jeito. Esta flor já está bem simplificada, então eu vou contornar todas as linhas dela. E assim você vai fazendo todos os desenhos aqui. Esta flor, eu posso contornar ela por inteiro. Nesta flor aqui, eu posso fazer aqui, ó, este bico, este, mas não preciso fechar todas as linhas, ó. E posso até fazer aqui o cabinho desta flor. E também eu não coloquei aqui a folha. Aqui eu posso fazer um cabinho e acrescentar mais folhas aqui, ó. Ok? Junto com o cabo, eu posso colocar folhas a mais aqui. E agora meu desenho está completo. É só finalizar o contorno das folhas, das flores e dos caules. Outra opção é que você pode usar uma caneta com a ponta mais fina para fazer algumas linhas mais delicadas dentro das flores e também dentro da divisão dos caules, como esta caneta esferográfica. Neste caso aqui, eu usei a canetinha com uma ponta mais grossa para contornar as partes maiores das folhas, flores e caules. Você não precisa apagar a cruz
com um eixo na vertical e na horizontal para dar uma noção do espaço que o buquê ocupa, para ajudar a gente a transferir as proporções deste buquê ao encaixá-lo entre os braços da mulher e na frente do corpo dela. Então, guarde este desenho para usar numa composição mais à frente, quando for feito o corpo inteiro da mulher. E qualquer dúvida, escreva nos comentários. Se gostou desse vídeo, deixe o seu like. Boa criatividade! Até a próxima aula!